Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 101. Cantarei a misericórdia e a justiça, para ti, Senhor, farei uma canção. Andarei sabiamente no caminho reto, andarei em minha casa com coração sincero. Jamais porei ante meus olhos o que é mal, detesto o proceder de quem pratica a maldade. De mim se apartará o coração perverso, não conhecerei o mal. Quem as ocultas calunia outra pessoa, eu destruirei. Não suportarei quem tem olhar altivo e coração orgulhoso. Meus olhos se voltam para as pessoas fiéis da terra, para quem habita comigo. Quem anda na retidão me servirá. Não habitará em minha casa quem usa de falsidade. Não persistirá diante de meus olhos quem mente. De manhã em manhã irei acabando com as pessoas perversas da terra, para desalojar da cidade do Senhor todas as que praticam a maldade. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Leitura da primeira carta a Timóteo, capítulo 3, começando no versículo 14. Eu lhe escrevo essas coisas esperando encontrá-lo em breve. E assim, caso eu demore, você saiba comportar-se na casa de Deus, que é a igreja de Deus vivo, coluna e sustentação da verdade. Sem dúvida, é grande o mistério da piedade. Ele se justificou na carne, foi justificado no espírito, apareceu aos anjos, foi proclamado às nações, acreditado no mundo e exaltado na glória. O Espírito diz claramente que nos últimos tempos, alguns renegarão a fé e darão atenção a espíritos sedutores e doutrinas demoníacas, por causa da hipocrisia dos mentirosos, que têm a consciência como que marcada a ferro com brasa. Eles proíbem o casamento e exigem a abstinência dos alimentos que Deus criou para serem tomados por ação de graças, por aqueles que têm fé e conhecem a verdade. Pois tudo o que Deus criou é bom, e nada é desprezível, se tomado com ação de graças, porque é santificado pela palavra e pela oração. Palavra do Senhor. Demos graças a Deus. Irmãs e irmãos, paz e bem, hoje, 7 de setembro, oremos de forma especial pelo povo brasileiro, para que o povo brasileiro conquiste em definitivo a sua liberdade. Oremos pelas comunidades quilombolas, oremos pelas populações originárias. Oremos pelas pessoas que foram colocadas em condição de miserabilidade por conta desta política econômica perversa que empobrece a cada dia mais o nosso povo. Oremos pelas pessoas em situação de rua, pelo povo das periferias de nossas cidades. Oremos pelos excluídos, pelos marginalizados. Oremos pelas famílias enlutadas pela Covid-19, pelos mais de 125 mil mortos. Oremos pelas pessoas vítimas de preconceito por conta de sua orientação sexual, por conta da cor da sua pele, pelas pessoas vítimas da intolerância religiosa. Senhor, tem misericórdia de nós e nos dá ânimo e força para lutarmos pela verdade.
por um país mais justo, humano e solidário, um país democrático, verdadeiramente democrático e verdadeiramente soberano. Oremos. Onipotente Senhor, criaste todos os povos da terra para a tua glória, a fim de te servirem em liberdade e paz. Concede ao povo do nosso país o zelo pela justiça e pela democracia. E nos dá, Senhor, força no compromisso com a igualdade social. Ajuda-nos para que usemos a nossa liberdade conforme a tua benigna vontade. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que vive e reina contigo e com o Espírito Santo, um só Deus, agora e sempre. Amém. Deus eterno, em cujo reino perfeito nenhuma espada é desembainhada, a não ser a espada da justiça, e nenhuma força é conhecida a não ser a força do amor, guia-nos e inspira o trabalho de quem luta pelo teu reino, para que todas as pessoas encontrem segurança no amor que afasta todo medo, e na companhia bendita de todos os santos e santas, revelada em Jesus Cristo, nosso Salvador. Amém. Coloco diante da presença de Deus Pai, de amor materno, as pessoas que me pedem oração. Coloco os pedidos de oração. Coloco os pedidos de oração colocados no chat, os pedidos de oração colocados, né, nos comentários dos vídeos, dos ofícios. Senhor, atende as nossas preces segundo tuas infinitas misericórdias. E ajuda-nos, nos fortalece na caminhada por um país mais justo, humano, igualitário, fraterno. Dá, Senhor, a nós e ao nosso povo empatia, coragem, força. Oremos. Oremos. Deus protege as pessoas idosas, particularmente aquelas que sofrem com as doenças crônicas. Deus tem misericórdia das pessoas idosas que estão distante de seus familiares. Senhor da vida, tem misericórdia daquelas que estão sofrendo com doenças mentais e emocionais, como a depressão, síndrome do pânico, crise de ansiedade. Deus dá o merecido sustento econômico, emocional e espiritual a essas pessoas. Que não as falte abrigo, alimentação, carinho e cuidado. E nesse sentido, Senhor, Pai de amor materno, ousemos orar. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome. Venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. Pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Senhor Jesus Cristo, Filho do Deus vivo,
nosso irmão libertador. Tu tomaste sobre ti os nossos pesares e carregaste a nossa frágil humanidade. Pelo poder do Espírito Santo, renova em nós os dons que vêm de ti, a fim de que possamos dar testemunho do teu amor em nosso lar, em nossas vidas e em toda parte. Que a tua bênção esteja sobre nós e sobre o nosso lar, hoje e sempre. Por Jesus Cristo, nosso Senhor, que contigo o Espírito Santo vive e reina, um só Deus, pelos séculos dos séculos. Amém. Sintam-se todos e todas abençoados, abençoadas por Deus. Que as bênçãos de Deus se façam presentes na vida de cada um, de cada um. Que a estrada se erga ao encontro do teu caminho. Que o vento esteja sempre às tuas costas. Que o sol brilhe quente sobre a tua face, que a chuva caia suavemente sobre teus campos. E até que nos encontremos de novo, que Deus o guarde, aguarde na palma da sua mão. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.